E falamos sabedoria entre os perfeitos, não porém a sabedoria deste mundo, nem dos príncipes deste mundo que se aniquilam, mas falamos a sabedoria de Deus, oculta e mistério, a qual Deus ordenou antes dos séculos para a nossa glória. Somos um povo bem-aventurado, o povo bem-aventurado. Jesus falava por parábolas para que muitos escutando não ouvissem, muitos vendo não vissem e nem se convertessem. Por isso falo por parábolas, para que se cumpra a profecia de Isaías. Porque este povo tem o coração endurecido e ouviram de mau grado com os seus ouvidos e fecharam os seus olhos para que não vejam com os olhos. E fecharam os seus olhos para que, para que não compreendam. Né? Deixa eu ler como está escrito aqui. E compreendam com o coração e se convertam. Fechar os seus olhos, para que não vejam com os olhos. E ouçam com os ouvidos. E compreendam com o coração e se convertam, e os cure. Por isso eu falo com, por parábolas. Mas bem-aventurados os vossos olhos, porque vêm. Os vossos ouvidos, porque ouvem. Em São João capítulo 8, versículo 42 ao 44, disse-lhes Jesus, irmãos, eu, eu achei isso aqui muito forte, nem dei bom dia, né? Bom dia para todos, página 118. Eu achei isso aqui muito forte. Em São João 8, 42 ao 44, Jesus não estava falando com prostitutas, com bêbados, com viciados. Não. Estava falando com judeus, estava falando com religiosos, religiosíssimos. Muito, Muito religiosos. Jesus diz assim. Jesus chamou muitos desses religiosos, escribas, fariseus, de sepulcros caiados. Há um pensamento tão vago assim: não, todo mundo é filho de Deus, Deus fez todo mundo, vai salvar todo mundo, vai levar todo mundo para o céu, vai levar todo mundo, todos os artistas, jogadores e artistas e artistas, vai tudo para o céu animar a galera lá no céu. Morre um artista aí, já está animando, já está fazendo festa lá no céu. É assim que dizem. Mas, Jesus chamou religioso, não chamou Maria Madalena não, mas religioso ele chamou de sepulcro caiado. Raça de cobra, raça de víbora. Quem Jesus chamou raça de víbora foi Maria Madalena, foi Zaqueu foi... Os publicanos, pecadores, não. Ai de vós, escribas e fariseus hipócritas. Ai de vós, escribas e fariseus hipócritas. São João 8, 42 diz assim: Disse-lhes, pois, Jesus: Se Deus fosse o vosso Pai. É. Todo mundo diz: não, Deus é pai de todos, pai de todo mundo. Deus é um só, Deus é bom pai, Deus é pai de todo mundo. Não é, não. Jesus está falando que não é, não. Ele não é pai de todo mundo, não. Jesus falou assim: se Deus fosse o vosso pai, seus escribas e fariseus e hipócritas, certamente me amariais. pois que eu saí e vim de Deus, não vim de mim mesmo, mas Ele me enviou para que entendais a minha linguagem. Mas Ele me enviou, porque não entendais a minha linguagem? Se fosse filhos de Deus, me amarias e entenderias a minha linguagem. Por não poderes ouvir a minha palavra, nosso assunto está em torno disso. Bem-aventurados que ouvem. Bem-aventurados quem tem ouvidos para ouvir o que o Espírito diz. Ah, o mundo todo, o mundo todo, tem ouvido para ouvir tudo, menos o que o Espírito diz. Mas nesse mundo todo aí tem eleitos. Que ouve, sim. Agora, por não poderes ouvir a minha palavra, então não entende a minha linguagem. Agora, Jesus foi bem incisivo aqui. Jesus, aqui. Jesus aqui mostrou que existe outro Pai, que não é Deus que é Pai de todo mundo, não. Ele é Criador de todo mundo, mas Pai de todo mundo, Ele não é, não. Olha o que, que Jesus falou em São João 8, 42 ao 44. Vós tendes por pai o diabo e quereis satisfazer os desejos de vosso pai. Ele foi homicida desde o princípio. Jesus está falando de quem aqui? Quem é que cometeu o primeiro homicídio no mundo? Lá no princípio, Jesus está falando do pai, do diabo. Porque ele foi homicida desde o princípio. O primeiro homicídio aconteceu lá no Éden. Vamos voltar um pouquinho? Eva é chamada de mãe de todos os viventes, mas Adão não. Adão não é pai de todos os viventes. Tem outro pai? Teve outro pai lá no Éden. Jesus falando com esses religiosos aqui. O vosso pai, o diabo, foi homicida desde o princípio. E não se firmou na verdade. Como? Dizem que a pior tristeza do mentiroso é o dia que ele fala uma verdade, porque ninguém acredita. Mente, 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 chega a acreditar nas suas mentiras. E suas mentiras acabam virando verdade para ele. Como que, que ele vai falar a verdade? Porque não há verdade nele. A pior mentira que existe é a mentira religiosa, é que engana, irmãos. Não há verdade nele. Quando ele profere mentira, fala do que ele é próprio. Jesus amado. Que palavras fortes, né? Quando ele profere mentira, fala do que ele é próprio, porque é mentiroso e pai da mentira. Hum. Que coisa, hein? Quando a pessoa profere mentiras, fala do que ele é próprio. Quando pessoas proferem mentiras a seu respeito, irmão, a seu respeito, irmã, a pessoa está falando do que ele é próprio. Ela não vai falar a verdade. Porque a verdade não lhe é própria. É mais do que evidente por essas escrituras que ninguém de si mesmo pode ouvir a palavra de Deus. Não. Na é escolha nossa, não. De si mesmo, não. A irmã que está sentada aí, o irmão que está sentado aí. Talvez com o livro das eras na mão, acompanhando aqui na página 118. Olha. Essa capacidade, ninguém pode ouvir essa escritura. Essa escritura tem que ser dada por Deus. É Deus que te dá esse tempo, é Deus que te dá essa condição de você parar e sentar e ouvir. Essa capacidade tem que lhe ser dada por Deus. E Jesus respondendo, Mateus 16, 17, e Jesus respondendo, disse-lhe, Bem-aventurado és tu, Simão Barjonas, porque tu não revelou a carne e o sangue, mas meu Pai que está nos céus. Quem era Simão Bar Jonas Qual seminário que ele se formou? Seminário dele era o Rio Jordão, era o Mar da Galileia, era pescar. Ele era um pescador profissional, ele vendia peixe, ele vivia disso. Tinha, quem sabe, sua, sua banca lá na feira, né? Vendendo peixes. Trabalho difícil, árduo. Talvez analfabeto. Talvez não, ele era analfabeto, sim. Analfabeto. Aí você fala, ah, mas ele escreveu epístolas, sim. Você pode escrever uma carta, sentar, escrever uma carta, pedir alguém para escrever para você. Assim, alguém escrevia para ele. Mas ele mesmo sabia escrever, não. Não tinha estudo nenhum. Pescador. Um homem fedido peixe, né? E. Jesus falou isso para ele, bem-aventurado és tu, Simão Bajão. Não foi ele que procurou Jesus, não. Foi Jesus que achou ele lá pescando e chamou ele. Vou fazer de você agora o pescador de homem, Pedro. Foi escolha dele, não. Foi escolha de Pedro, não. Tem que ser Deus, não. Né? Foi escolha da irmã, não. Foi irmã, foi atrás de Deus, não. Foi Deus que foi atrás da irmã, foi atrás do irmão aí. Você pediu o seu batismo, né? e é isso, é Deus. Porque tu não revelou carne e sangue, mas meu Pai que está nos céus. Cornélio, Atos 10, Cornélio orou, orou, era um homem justo, um homem que dava esbolas, um homem que orava e tinha sede de salvação, um gentil, mas tinha sede de salvação. Deus mandou um anjo lá responder a oração dele. Quando o anjo chegou lá, os anjos desejaram pregar o evangelho, mas Deus não deixou, não. Deixou para nós. O anjo não falou nem assim: Jesus nasceu, Jesus morreu, Jesus é o Salvador. Não! Um anjo não pode fazer isso. O anjo chegou lá e disse: Cornélio, as tuas orações, as tuas esmolas foram ouvidas. E eu vi responder a tua oração. Deus mandou eu aqui para te falar o seguinte. Manda mensageiros lá em Jope, lá no Curtume, tem lá na ponta da rua, lá quem sabe, Curtume, né? Curtume não é no meio da cidade, não. Vai lá em Jope, tem um Curtume lá, um curtidor de couro lá, e lá tem um homem chamado Simão Pedro. Manda chamar ele que ele vai falar com você, Cornelio, a respeito da salvação. E o anjo foi embora. Vai lá chamar Pedro. Pedro veio e Cornélio, com sua família toda, foi batizada. No nome de Jesus Cristo. Jesus falou para ele: Bem-aventurado és tu, Simão, porque tu revelou foi carne e sangue, não. Foi sabedoria humana, não. Você não tem diploma de nada, não. A única coisa que você sabe é. É fazer rede, tecer rede, consertar rede, pescar, você entende muito é de anzol é de rede e assim por diante. Mas você tem a revelação, você é bem-aventurado. Eu te tirei de lá. Você agora vai continuar pescando, mas é pescando almas, né? Peixe, mas não. Agora, juntando esses versículos, vemos que há somente um grupo de pessoas, e esse grupo. E esse é um grupo muito especial de pessoas que são capazes de ouvir o que o Espírito diz em cada era. Esse é o grupo especial. Ah, esse é o meu grupo. Essa é a minha turma. Esse é o meu grupo. Grupo especial. Esse é o meu grupo. Forma-se tanto grupo aí na internet, né? Grupo de família, grupo de trabalho, grupo, grupo, grupo. Tantos grupos. Dizem que Deus criou a internet e o diabo criou os grupos. Então existe grupo para tudo quanto é coisa naína. Na, na, né? Mas nós temos o nosso grupo. Eu tenho o meu grupo também. Cada qual com seu igual. Eu tenho o meu grupo. E é um grupo muito especial que recebeu a revelação. Que recebe a revelação para cada era. Esse grupo é de Deus. Porque o grupo não pode ouvir, nada pode ouvir senão Deus. Porque o grupo que não pode ouvir não é de Deus. De qual grupo você faz parte? O grupo que pode, de fato, ouve. O grupo que pode e de fato ouve o que o Espírito está dizendo e recebe a revelação disso, é o grupo descrito em 1 Coríntios 2 6 ou 16. Eles são os que têm o espírito de Deus. Eles são os que nasceram de Deus. Eles são batizados no corpo de Jesus Cristo por seu espírito. Eles são batizados com o Espírito Santo. Amém. Você deseja isso? Entre em contato conosco. Você deseja o seu batismo no nome de Jesus Cristo? Você deseja ser adicionado a esse grupo especial? A esse grupo de Deus? A esse grupo de eleitos? A esse grupo de revelados? A esse grupo que tem o um entendimento aberto, que tem olhos para ver, ouvidos para ouvir o que o Espírito Santo diz? Se quer ser adicionado a esse grupo, bem-vindo. Muito bem-vindo. Com muito prazer, nós vamos te abraçar. E vamos estar sempre falando com o outro. Amém. Amém. Deus continue te abençoando no nome de Jesus Cristo. A palavra já te abençoou. A palavra já te curou. É só você ter fé e descansar. E a bênção dessa palavra continue com você durante todo esse dia e sempre. Amém.